Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Bedrock Survival. E Professional Bedrockers, hoje estou aqui nessa linda farm maravilhosa que a gente fez no episódio passado, que é essa farm aqui de pistões, cara, que não parou de funcionar desde quando a gente fez ela. Na verdade, no final do episódio passado, o que aconteceu? Ela parou de funcionar porque o nosso querido amigo Gash aqui morreu. A gente voltou o backup e desde então essa farm está aqui ligada. E olha só a quantidade de baús que tem aqui do meu lado. E, bom, eu acho que tem umas 48 horas no mínimo que eu sei. Não, que 48 horas? Deve estar 72 horas. Olha a quantidade. Olha a quantidade de pistão que a gente tem aqui. Olha só isso aqui, cara. Eu nem sei o que eu vou fazer com tanto de pistão aqui. Olha só isso aqui. Vamos ver, aqui tá lotado também, aqui tá lotado. Aqui, ó, essa fileira aqui, vamos ver esse lado. Aqui, ó, essa fileira aqui é que tá enchendo agora. E ao todo, cara, eu nem sei quantos packs que tem aqui. Pera aí, vamos fazer um cálculo rápido de matemática. 1.000.000.000 de anos depois. De acordo com os meus cálculos automáticos aqui, cálculos automáticos, tá? É ótimo, tá ótimo o começo desse vídeo aqui. Nós temos 45 baús duplos lotados de pistões, ou seja, 2.430 packs de pistões. Bom, e antes de a gente ir pra lá, porque a equipe Crazy preparou uma surpresinha pra gente ali, inclusive eles estão esperando a gente ali na frente, eu queria mostrar uma pequena modificação que a gente fez aqui em cima, ó. Bom, peraí, maravilha, e é o seguinte, ó. Aquele outro modo antigo que a gente tinha feito tava dando muito bug. Então o que a gente fez aqui? A gente fez uma Beyblade aqui, olha lá. Que ele fica girando aqui. O Gasparzinho fica aqui girando nesses funis. E aí quando a gente precisa de que esse guest aqui seja acordado, aí no caso a farm ela não foi nem desligada desde o último vídeo, então a gente não precisou de usar isso novamente, é só apertar essa alavanca aqui que vai mudar esse trilho e vai fazer ele dar a volta ali e cair aqui de novo no círculo infinito, no campeonato de Beyblade que ele tá participando ali sozinho. E desse lado de cá, a farm não mudou nada, é só a gente ficar aqui, olha só que visão bonita, cara. Vamos lá pra nossa base, porque nós temos surpresa! E eu não sei o que é ainda, porque eu estava completamente em off todos esses dias. E aí, eu tô aqui do lado de fora, alguém vai vir me recepcionar ou é pra eu chegar chegando? Pode descer no elevador aí. Pode descer, ó, de acordo com a equipe Crazy, é pra eu descer naquele elevador ali, hein? Eu não sei se é confiável não, velho. Isso tá parecendo trap, velho. Relaxa, se morrer, você nasce de novo aqui. Isso tá parecendo trap, cara. Eu não tô confiando em vocês, não, hein? Vai logo. A vida é infinita, pode vir. Como assim a vida é infinita? Se você morrer, você respawna aqui. Gente, vocês acham que a gente pode confiar na palavra da Celisa? Eu não sei se ela é muito confiável, não, cara. A última vez que aconteceu isso comigo, eu cheguei... Desce logo, mami. Eu cheguei em casa com 4 quilos a menos. Tá bom? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ei, você... Que mob é esse? Deixa aqui nos comentários. Veja até o final do vídeo pra saber a resposta. Aí eu tô ansioso. Ó, daqui de cima a gente já tá vendo aquela grama ali. Ué, cadê o zoom? Corta. Pronto, maravilha, o zoom tá ativo, olha lá. Tem graminha ali, tem graminha. Nossa, eu já caí, eu não queria cair. Ai, fui desconectado do servidor. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Já tomei dano. Que bonito. Que bonito demais. Que isso aqui, gente? Que é isso aqui? Isso aqui tem cara de ejetor? Com ejetor? Com ejetor? Isso aqui é farm de lã, certeza? Certeza. As ovelhinhas. Olha só, cara, lá. Que isso? O que vocês fizeram aqui, cara? Nossa! Isso aqui abre. Nossa, eu tô caindo aqui. Pera aí, deixa eu subir de novo. Nossa, isso era uma farm de ovelha. Cara, que coisa maluca que vocês fizeram aqui. Ficou lindo demais. Bonito demais. Olha só isso aqui, cara. Só falta agora colocar as cores das ovelhas aqui em cima pra gente saber que cor que é de cor, né? Ah, você colocou a cabeça. É, mas é tudo branco. E aqui embaixo é o quê? É o estoque. Nossa, olha o tanto de estoque, cara. E vocês mentindo pra mim? Olha só isso aqui. E vocês fizeram isso tudo em 2 dias?
Não. Na verdade, 2 dias já ficaram. Poucas já. Horas. Que isso? Não, isso aqui ficou... Olha esse lado de cá, cara, que coisa maluca. A biblioteca, nossa, com a textura nova, ficou muito legal. Olha só a variação aqui das prateleiras. É um negócio que você não pode mostrar pra eles o que que é, Dio. Oi. Mas, ó, só vou dar uma palhinha pra você, ó. Ah, se eles estão em cima do negócio ali, aí buga. Isso aqui, a sala da ostentação, o chão de pistão, sala, cara. Chão de pistão que a gente pode. Que é isso, cara? Que isso? Aqui, eu vou ficar sem jogar por mais tempo, eu vou deixar vocês jogando aí, vou voltar só de vez em quando, só pra eu ver o que vocês estão arrumando e pronto. Então é isso aí, pessoal, muito obrigado por ter chutado esse cara, tá zoando? Que é isso aqui? Aí vai ser a futura fornalha. Ah, entendi. Então, peraí. Ah, ele roubou, velho. Você tá achando que... Nossa, velho. O chão da fornalha, velho. De pistão, velho. Nossa, os caras, velho. Os caras são muito esbanjador de pistão mesmo, velho. Olha só. Chão, se deixar parede. Nossa, ficou massa demais isso aqui, cara. Não, peraí. Que a gente tem que ver mais um pouquinho aqui. Peraí, opa. Olha só as abelhas. Olha lá, a colmeia. Nossa, ficou bonito demais isso aqui, Si. Eu tô até sem graça de jogar, mas eu não vou jogar mais, não. Nossa, olha o tanto de mel. Pera aí, vamos pegar esse mel aqui, vamos transformar em garrafa de mel. Pera aí. Nós não temos. Esse não mata a pão de mel aqui, pelo amor de Deus. Vou ficar até na frente, mano. Quem mata abelha não sou eu, é você. Aham, tá bom. Espera só meu vídeo sair. Seu vídeo. Será aí? Que vídeo? Que... É mentira. Intriga da oposição. Entendeu? Ó, eu trouxe até uma vaca vegetariana aqui, ó. Rapaz, a gente pode fazer aquela farm, né? Não sei que farm que é não, mas a gente faz. Gente, olha só que bizarro. O cabeça bloco de slime também mexe. Sim. Olha. Ele vai junto. Olha. Isso não... Odio. Oi. E vem aqui onde nós estamos aqui pra você ver o detalhe. Aqui, ó, vem cá. Olha pro negócio de fazer poção aqui, ó. Peraí. Tá vendo a lanterna ali atrás dele? Tô. Ah, menino, tá prendendo. Gostei demais. Eu nem vou jogar aqui mais, vou criar uma nova base. Valeu, gente. Falou. Eu não tenho condições de fazer nada aqui mais, não. Tchau pra vocês. Não, tem muita coisa pra fazer aqui. Não, tem que nada fazer não. A saída aqui, a integração, a escada, tchau. De caracol, a coisa de gelo. Não, foi embora. Tchau. Já tô chegando na ilha com o cogumelo aqui, ó. Um dia se passou e nós voltamos aqui à nossa base. E olha só que essa construção que o KB tá fazendo. Ele tá fazendo a nossa fornalha automática que a gente já fez lá no Bedrock Adventure, galera. E quem quiser ver, vai entrar o vídeo aqui agora. E aí depois disso a gente vai dar um trato nela aqui, colocar algumas coisas automáticas. E enquanto o KB fica AFK ali, peraí que tá... um elevador aqui que eu nem sei pra onde leva, mas o KB tá AFK aparentemente ali. Então eu tive uma ideia, é o seguinte, ó. Essa vai ser a minha melhor vigarice. O que vocês acham da gente, antes de começar o nosso episódio aqui, trollar o KB? Deixa eu ver onde é que ele tá exatamente aqui. Aqui tem alguma redstone, alguma coisa assim que vai quebrar o sistema? Tem, ótimo, melhor ainda. Então pera aí, deixa eu pegar esse aqui, deixa eu quebrar esse aqui, maravilha. E se eu quebrar esse bloco de cá, ele já vai cair aqui, certo? Então vamos fazer o seguinte, vamos quebrar esse aqui. Ó, na verdade ele tá aqui, né? Ele tá aqui, ó, eu acho que é aqui. Vou quebrar esses dois aqui porque, né, não vai fazer mal. E aí o que eu pensei, cara, vamos colocar ele aqui embaixo. E aí a gente vai colocar lava em cima. Pera aí, deixa eu subir aqui. Deixa eu ir lá pegar o balde de lava. Aqui, ó. Um balde de lava já é mais que suficiente. Agora vamos voltar lá e vamos prender ele. Cara, vai me xingar demais. Ah, ele tá ali, ó. Ele tá ali. Calma. Isso. Agora calma. Vamos colocar aqui, ó. Vamos descer um pouquinho aqui. Tomara que ele não veja. Não sei se ele tá no computador ou não. Só que eu vou colocar um bloco aqui. E a lava, vou colocar
aqui em cima, que aí ele não tem como tirar a lava. Pronto. Nossa, cara, eu tô ferrado porque com certeza ele vai fazer alguma coisa comigo depois. Ai, ai, vamos voltar essa redstone pro lugar aqui. Enquanto o KB percebe ali que ele foi trollado pela gente, agora nós vamos começar o episódio de hoje, que é o seguinte: depois que a equipe Crazy já fez essa coisa maravilhosa, com essa decoração linda e maravilhosa, a gente tem que dar prosseguimento à evolução da nossa base, fazendo um sistema giratório de baús. É isso. Eu não tô aguentando mais aqui em cima. Tem tanto baú, mas tanto baú, cara, que eu não tô aguentando mais isso aqui. Tá muito feio e tá muito desorganizado. Às vezes, pra gente fazer o episódio, a gente demora, tipo, um tempão. É, demora mais pra encontrar os itens do que realmente pra poder fazer o episódio. Então, hoje, nós vamos dar um jeito nesses baús, pelo menos aqui, não na decoração. E eu tava pensando em fazer um sistema diferente. A gente não tem muito ferro, inclusive a gente deve fazer a farm de ferro aí logo logo. É, mas antes de fazer essa farm de ferro, eu tava pensando em construir um sistema giratório de baús, que eu vou mostrar pra vocês ali no nosso mundo tutorial. E só lembrando, galera, pra quem ainda não viu a nossa decoração do cassino, se você não viu o vídeo do cassino, ele vai aparecer aqui agora. Se não chegar a 1.500 likes, eu não vou fazer essa decoração aqui. Pera aí, vamos esperar. Lá, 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 ó, o village. Isso aqui ficou muito massa. E então a gente não vai abrir o cassino pra funcionamento até o vídeo chegar em 1.500 likes. Eu conto com vocês pra ir lá, vou deixar o vídeo aqui na descrição pra você ir lá e deixar o seu like pra gente fazer essa decoração maravilhosa aqui. E beleza, chegamos aqui no nosso mundo tutorial então, e o sistema que eu tô querendo fazer hoje é maior do que esse aqui, mas se baseia nessa mesma onda aqui. É o seguinte, ó, no começo de série, quando você não tem muito ferro, você não tem muito recurso pra fazer aquele sistema automático, porque a gente sabe, né, que um sistema separador de itens automático vai levar muitos itens. Eu tava pensando em fazer um sisteminha muito básico, que é totalmente personalizado, e aqui, ó, nesse lado de cá, vai mostrar pra gente o bloco que simboliza a categoria que esses baús aqui de baixo são. Então aqui, ó, no caso, o tronco significa que esses baús aqui são todos de madeira. São baús únicos no caso, né, mas a gente não precisa de tanto espaço assim. E aí o que eu tava pensando é fazer ele maior e, tipo, a gente pode colocar igual dois baús de madeira aqui, sabe? Alguma coisa assim. E aí, ó, eu fiz esse sistema aqui que ele gira duas vezes propositalmente por causa disso. Ele vai, ó, girar esse aqui de baixo e o outro pra poder sempre liberar dois baús de cada vez. Então é esse sisteminha aqui que a gente vai criar lá hoje. A única diferença é que provavelmente vai ser bem maior do que isso aqui. Então vocês viram lá aquele sistema que eu pensei em fazer nessa caverna aqui de baixo, ó, exatamente desse lado de cá. Porque como ele é muito grande, não vai caber lá em cima naquele nosso buraco. E aqui a gente tem, ó, o tamanho do sistema ideal pra gente poder fazer ele. Só que é o seguinte, né, a gente precisa dar uma boa arrumada aqui em cima antes, porque eu gostaria de ligar essa parte aqui com o nosso sistema aqui em cima, ok? Então, ó, vamos quebrar esse andar aqui inteiro, porque eu tava pensando em fazer... Ah, tá, menos mal. Eu tava pensando em fazer aqui, ó, nessa altura. E aí, ó, eu tava pensando aqui em fazer o sistema desse lado de cá, porque aí a gente poderia colocar um tanto de baú aqui e ele poderia ser alto, né? Ele tem até aquela camada ali pra não chegar na terra. Ou seja, a gente vai conseguir fazer um sistema bem grande, bem amplo, que consiga resolver o nosso problema de armazenamento, pelo menos nos próximos 10 episódios. E o legal de fazer aqui em cima, galera, é que a gente ainda tem esse lado de cá, ó, que a gente pode fazer aquela máquina de poção automática, que ela é muito boa, ela é muito útil. E aí, ó, fica aqui uma sala, né, onde tem o armazenamento e as poções automáticas. E do lado de lá,
se eu não me engano, lá naquela caverna que vai pra lá. Tem aquela caverna, ó, que a gente pode acessar debaixo da cachoeira, cara. Deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo. Aqui, ó, fica ali aquela caverna, ó, bem debaixo daquela água ali. E aqui, se você ainda não viu, a gente tem o Aipim, que é o nosso novo urso de pelúcia aí. E aí, o que a gente tava pensando em fazer foi até a ideia de um dos inscritos, galera. Se vocês tiverem ideia, comenta aí embaixo que a gente sempre tá vendo todos os comentários, beleza? Aqui nessa caverna, a gente pensou em fazer uma caverna de gelo para o urso. Então, se a gente quiser, a gente pode fazer como se fosse um observatório vindo de lá, assim, de vidro, que a gente consegue vir da nossa sala de baús até aqui sem passar pelo mundo externo, apesar que esse mundo externo aqui tá maravilhoso, né? Bom, já começamos a abrir esse caminho do lado de cá, que aqui nós vamos fazer, ó, um caminho para passar do lado dessa árvore. E eu tava pensando aqui também de uma forma de ligar, da gente poder daqui de cima descer lá embaixo, onde tem lá a nossa farm de abelha e a nossa fornalha automática, e aqui que é o nosso armazenamento. Então é o seguinte, pra gente seguir essa mesma linha aqui que a gente tava fazendo até agora, eu pensei da gente usar o vidro para poder aqui colocar aqui em cima. O bom do vidro, galera, é que com o vidro a neve não acumula em cima dele, né? Então fica assim, bem mais bonito de ver, ok? Depois eu vou decorar a parte lá embaixo, mas eu só tô querendo fazer um teste para ver se vai ficar legal aqui com vocês. Beleza, coloquei o vidro todo lá em cima e eu tô gostando desse estilo, hein? Vai ser legal que a gente vai poder andar lá em cima da nossa base, vendo o que tem aqui embaixo. Isso vai ficar bem interessante. Agora, para esse lado de cá, eu vou até fechar aqui um pouco com a pedra. Lógico que depois não vai ser a pedra, né? O nosso bloco do teto, é só para não ficar tão aberto assim. Desse lado de cá, onde tem essa parte aberta, nós vamos fazer uma escada aspiral que vai levar lá para baixo, aqui, ó. Nesse lugar aqui, ok? Eu decidi fazer ela mais um pouquinho aqui para trás para não influenciar, ó. Porque ou era aqui, e aí ia chegar meio que no meio disso aqui, ia ficar meio estranho, ou é um pouquinho para trás. E o bom é que a gente pode fazer alguma outra decoração puxando aqui até o fim da escada ali. E eu tava pensando um pouco assim, como é que vai ser o design? O designer dessa escada? Designer é quando o povo fala errado, tá ligado? Como é que vai ser o designer dessa escada, cara? E, bom, eu ainda não sei. Mas seria bom se desse andar aqui, ó, a gente conseguisse entrar na escada e também usar a mesma para ir aqui para baixo, né? O cabelo ainda continua lá preso. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer alguns testes aqui e eu mostro para vocês assim que eu tiver alguma coisa mais legal. Atualização de progresso, depois de vários e vários e vários testes aqui, eu queria fazer uma coisa diferente, eu não queria simplesmente ficar usando escada, sabe? Então eu... Bom... Eu acho que eu consegui fazer uma coisa diferente, o cabelo ainda continua lá preso, cara. E olha só essa visão daqui, tá bem interessante, né? Se você for olhar, parece que o carpete ali, ó, ele tá voando, ó. Mas, na verdade, o que tá segurando o carpete são os fios, cara. E eu achei esse design aqui bem bonito, bem diferenciado. E olha só aqui, ó, quando você tá nessa sala aqui, ó, e um pouco mais longe, ó, fica bem futurista, bem bonito mesmo. E eu não queria fazer uma coisa de redstone, já que a gente já vai ter coisa de redstone em tudo quanto é lugar, né? Então aqui, ó. Aqui na parte de cima a gente chega aqui, nessa entrada. E agora o que a gente vai ter que fazer é justamente mudar, ó, como vai ser essa chegada de cá, né? Porque eu tava pensando aqui, ó. Vamos colocar uma escadinha aqui. E aí daqui pra lá a gente vai ter acesso aqui à nossa escada aspiral. E depois eu tava pensando em fazer alguma coisa que simbolizasse essa escada... Caiu ali embaixo, cara. Que simbolizasse essa escada aqui. E a minha ideia é o seguinte, eu não tô pensando em deixar essa escada aberta aqui, porque senão a chance da gente cair lá embaixo é muito grande. Ó, não quero cair de novo não, Gil. Pelo amor que você tenha você mesmo. E aqui desse lado de cá, ó, eu devo fazer com vidro mesmo. Aqui eu vou até já retirar esses blocos aqui e vou colocar vidro aqui mesmo, ó. Pra dar essa sensação que a gente tá andando em cima dessa área de cá. Beleza, galera. Olha só como é que ficou aqui com o vidro, ó. Olha lá, não tem risco da gente cair. Aqui já começa a ter um risco da gente cair. Então, vamos fazer a mesma coisa. Beleza, concluímos aqui de colocar os vidros e eu achei que ficou muito bom, na verdade, melhor do que eu
planejava. Porque, olha, se você olhar daqui, fica bem bonita a escada. E quando você chega mais perto, o vidro não sobressai tanto. Então aqui, ó, nós vamos subindo aqui, ó. E se eu tentar cair, ó, do lado de fora, dá certinho, ó. Olha só isso aqui, tá vendo? Eu não consigo cair e fica muito mais fácil e seguro pra subir. Definitivamente, gravar sozinho é bom, porque eu não preciso de usar máscara, cara. Olha só isso aqui, tinha muito tempo que eu não me via sem máscara. Mas é o seguinte... Bom, depois da última vez que vocês viram aí, a gente já fez algumas modificações, a gente não, eu, porque eu tô jogando sozinho, pelo menos aqui agora, e eu quebrei esse buraco aqui, que é onde vou colocar o sistema rotatório de baús, beleza? Bom, pra fazer esse sistema, ele não é muito complexo, e em homenagem ao nosso querido amigo Vinícius 13, amigo assim, né, só se for imaginário, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar 13 fileiras de baú. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E aqui, ó, cada uma dessas fileiras aqui vai ter um baú em cima. Então, eu vou fazer uma grande fileira gigante de baú, ok? Eu pensei em fazer aqui, ó, 5 andares ao todo. Ou seja, vai ter aqui, aí depois vai ter outro aqui, vai ter uma aqui também. 1, 2, 3, 4 e mais uma lá em cima. Pera aí que a gente tá precisando de algum bloco de apoio pra subir. E por último, aqui. Nossa senhora. Pera aí. Ai, meu Deus. Ai. Ai, não. Aí, agora foi. Aqui. Então, essa vai ser a nossa altura. Só que, pra deixar esse sistema aqui mais bonito, eu não vou deixar mostrando tudo 100%, beleza? Eu vou mostrar só os dois do meio, só esses dois de cá, esse e esse aqui. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer o sistema ali que vai facilitar, na verdade, né, não é nem facilitar, né, é rotacionar. Tô com dificuldade pra subir daqui entre ali, que vai rotacionar pra eu poder demonstrar pra vocês rapidinho como que esse sistema aqui funciona. Então, galera, depois de fazer vários testes aqui, é o seguinte, como o Realms é muito bugado, se a gente... estende muita carga pra cá, ó, até já fiz vários tipos de extensores aqui, o que acontece? Algumas vezes parte dos baús sobem e outras não, então ia ficar bem esquisito. Pois é, já que a gente não vai poder fazer da forma 100% como a gente queria, então eu já vou começar a fechar essa parte aqui de baixo, e agora o que nós vamos fazer é decorar, na verdade não é nem decorar, é colocar os blocos aqui já, ó, aqui dentro e separar os blocos que a gente vai utilizar para poder definir aqui as categorias. Eu já até deixei escrito aqui as categorias que eu vou fazer, vai ser madeira, redstone, comida, decoração, mobs, ferramentas, nether, end, poção, minério e pedra. O que sobrar eu pretendo colocar de decoração ou pedra, alguma coisa assim, porque sério, a gente tem muito desses itens. Então agora tá na hora da gente fazer uma limpa aqui na nossa base e jogar tudo nesse novo sistema de baús giratórios aqui. E antes de mostrar pra vocês como que ficou a nossa sala de baús, inclusive, ó, já até troquei de roupa aqui, porque tem 2 dias que a gente começou a fazer esse projeto no domingo, e hoje já é terça-feira que nós estamos organizando. Cara, eu achei que era menos coisa, mas acabou que o tempo passou, e hoje nós conseguimos concluir, pelo menos, até o Kennedy arrumar mais uma shulker box e colocar lá, cara, eu não tô aguentando mais. E ô, hoje Gil, eu tô aqui... Gil. Oi. Achei mais 15 baús aqui pra descarregar. Sai fora, cabeça, sai fora. Sai fora que você nem tá aqui, eu vou. Corta. Voltamos depois de 2 dias trabalhando nesse negócio aqui. Cara, passaram 2 dias. Eu comecei a fazer isso aqui no domingo de manhã. E aí a gente começou a organização no domingo à noite. E hoje é terça-feira à noite. Mas finalmente a gente acabou de decorar. Decorar não, mas quem me dera. De organizar tudo lá. E eu estou aqui antes de mostrar pra vocês com o nosso amigo aqui, ó. O... Aipim, chega aí, Aipim, meu querido. Uma das coisas muito legais que a gente descobriu é que a nossa sala de baús, ela dá na farm de slime. Então a gente pode fazer uma sacada bem legal, eu vou mostrar ali pra vocês. E eu espero que o Kennedy não chegue com mais uma shulker box cheia de item, porque eu não aguento mais categorizar item. Nem eu e nem a equipe Crazy, que inclusive tá ali. Eu escravizei eles durante algum tempo. Calma aí. Deixa eu descer aqui pra mostrar pra vocês como é que ficou essa belezinha. Esse mob é abelha. Você sabia que você pode bloquear uma ferroada da abelha utilizando um escudo? E aí, Cis, você gostou de organizar esses itens aqui? Ela tá no muro, tá ligado? Ela tá achando que eu tô ouvindo. Ela tá balançando a cabeça.
E é o seguinte, galera, eu vou explicar aqui pra vocês, porque o Cabi eu nem vou perguntar, porque ele não fez nada. A única coisa que ele fez foi me ajudar a fazer o sistema de silo aqui, que vocês já conhecem, né, Cabi? Então, a ousadia dele? Olha lá, cara. Assim, você na cabeça. E é o seguinte, bom, cada bloco desse aqui vai simbolizar a categoria. Por exemplo, esse bloco aqui azul, no caso, um bloco de gelo, eu coloquei para simbolizar uma decoração. É pedregulho, pedra, então tem todos os tipos de pedra. Madeira aqui, opa, até joguei comida no chão de tanta emoção. Madeira, eu coloquei madeira. Esse ejetor aqui são itens de redstone. E toda vez que eu apertar aqui, maravilha, já vai vir ali outra categoria. Aqui no caso, essa categoria de minério. Essa aqui, ó, a pedra do Duende, é itens do Duende. E aqui nós temos comida e também nós temos o Nether. Se eu não me engano, a gente tem mais algumas categorias ali. Ah, é, ferramentas aqui e itens de terra, tipo terra, grama, esse tipo de coisa assim. E roda, roda, jequiti, bloco de osso. São blocos de... são qualquer itens que dropam de mob e voltou já aqui no nosso ejetor. E nesse lado de cá, a gente fez um esquema de silo, porque tem alguns itens. Por exemplo, aqui, ó, o cascalho, a pedra, que tem muito, e a areia, que a gente tem muito. Então faz muito mais sentido fazer um esquema de silo, que a gente sabe aqui, ó, o quanto tá cheia pela luz que tá acesa, do que fazer esse esquema aqui, que é um baú só, é, para cada categoria, né? Então aqui, ó, olha só esse aqui, esse sistema lindo. E ali na parte de trás, esse sisteminha aqui que mostra se tá cheio ou não, é um sistema super simples, que ele vai verificar ali o funil e passar o sinal aqui para esse repetidor assim que esse funil aqui tiver cheio, ou seja, esse baú também vai estar. Ai, acabei finalmente, finalmente. Finalmente, Celisa, cabeças, tem alguma coisa pra falar sobre essa obra faraônica aqui que a gente fez? Tô exausta. Eu também. E pior que a gente vai gravar mais um episódio agora. O cabelo foi até embora, fugiu. Ah, e antes de acabar esse episódio, eu gostaria de agradecer alguns membros que entraram. Eu sei que tem um tempinho que eu não faço isso, mas eu vou voltar, eu prometo, vou me organizar um pouco melhor. Então vamos lá. Vou começar aqui pelo Dark, que é ferro, Vinícius Orihara, que é ferro também, o Afonso Batista, muito obrigado, meu querido, o primeiro português de Portugal aí desse canal, que é um membro Bad Deal Rock, o Giovanni Mac, que é ferro. Gostaria também de agradecer o Noob Gamer, ao Heitor Craft, que é Bad Rock, ao Marcos SVSG e a Luciana Careon, a grande Lu, que é membro Bad Rock aqui desse canal. Eu acho agora foi. Vocês me desculpem, cara. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse episódio, que a gente finalmente organizou a nossa base, pelo menos os baús da nossa base. E agora tá tudo organizadinho, vai ser muito mais fácil a gente fazer os nossos projetos, só que a gente tá precisando muito de ferro. E no próximo episódio é isso que nós vamos fazer. Só que a nossa farm de ferro com esmeralda... nossa, já dei spoiler, hein? Não vou falar mais nada não, hein? Curte esse vídeo se você gostou, compartilha o vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui. Muito obrigado por ter assistido, um grande abraço e baixa textura. Fui! Agora calma. Baixa a textura. Cabê, tá de Steve. Tu saiu, voltou de Steve. Não, pra mim agora ele tá foi, agora normal. Foi, agora foi. Não, agora ele botou. Não, agora pra ele trocou. Mim ele tá normal aqui. Fica fogo nesse vampiro aí. Cadê o alho?